Espera! Sai desse lugar! Mandei não chegar perto! Oh, calma aí! Você é o Timur? Não, Lowen. Por que você está perguntando de... Ah, minha irmã te mandou aqui. Bom, tarde demais. Tarde demais? Pra quê? O Timur está se transformando. Igual aos outros. Ah, que dor! Ah! Isso tem alguma coisa a ver com o motivo pra trancar sua irmã no apartamento? O que você fez, Lowen? Foi um massacre. Tinha mordedor pra tudo que é lado. Só eu sobrevivi. Então, o que você tá fazendo aqui ainda? Eu ia contar pra ela, mas em vez disso, tranquei minha irmã e voltei pra dar um jeito nessa bagunça. Eu queria. Eu não queria que ela soubesse. Antes de resolver tudo. Antes de saber o que dizer. Ela é adulta, Lowen. Você tem irmã? Não, é que... Tipo... É complicado. Então você precisa entender. Eu tenho que proteger ela. Aiden, tá aí? Conseguiu chegar nos prédios? Você não pode contar, Aiden. Tem que ser eu. Sim, mas é... Então passa pro Timur, seu bobo. É com ele que preciso falar. É... Não vai dar pra fazer isso. Quê? Como assim não vai dar? O Timur se transformou. Ele... Não é mais seu noivo. Ele o quê? É mentira. Meu irmão te mandou falar isso? Homens! São todos uns cuzões mesmo! Não, eu tô falando a verdade. Seu irmão não tem nada a ver com isso. Por que você não me deixa ser feliz? Orgulhoso do que fez? A Rose é minha irmã. Acha que não sei como lidar com ela? Imbecil. Yeah.